Pedro Pena, cara. Qual foi? Uma cabeça preta! Olha, fala aí! Me deve o filme! Olha, fala aí, se mergulhou outra vez. Que susto! Você fez esse mergulho? Fala aí, se mergulhou outra vez.
Vai lá, depois eu vou gravar. É esse o bagulho? Não, não está. Não é assim. Vai ser agora. É de marcha ré. Estou conseguindo. Estou conseguindo. Nós vamos embora. Pronto, vou parar. Mete a cabeça toda, Pedro. Tu não metes a cabeça toda? Tapa as orelhas e tudo. Já sei. Vou pôr muito. Isso. Mesmo. Mais tudo isso. E faz assim. Olha lá, Pedro. Agora outra vez. Mete a cabeça toda. Baixa água. Não tens medo. Põe-te de joelhos. Mais? Isso, é isso. Tá bom. Não se faz isso, Luís, mas é assim que tens de fazer. Pronto, vamos sair agora. Vou apagar isto, tá bem? Isso! Espetáculo, é isso! Anda lá. Já está a mãe, acabou! Já está, acabou, vou desligar. 1, 2, 3.